Oi pessoal, tudo bem com vocês? Em casa com a Gi hoje com mais um vídeo novo no canal. Para quem não é inscrito, já aproveita, se inscreve para não perder nenhum vídeo novo, nenhum conteúdo. E vamos à dica de hoje. A dica de hoje, na verdade, é como a gente tirar um lenço umedecido do pacote sem tirar vários ao mesmo tempo. Então, por exemplo, aqui, eu já tenho vários aqui embolado que quando eu fui tirar, ele simplesmente saiu vários ao mesmo tempo. Né? A gente acaba tirando aqui e quando a gente tira ele vai saindo vários. Então a gente acaba pegando para não perder, ou a gente usa, ou a gente acaba devolvendo ele aqui para a embalagem. Eu gosto muito de usar esses lenços umedecidos, até na própria limpeza mesmo da manutenção do banheiro. Por exemplo, para passar um pano aqui em cima da pia, para a gente estar passando um paninho assim no vaso com detergente, com desinfetante para dar uma limpeza a seco. Então eu acabo utilizando muito, eu tenho muito. Então sempre acontece isso. Quando eu vou tirar, eu tiro um e sai vários assim, então eu acabo devolvendo para a embalagem e ele fica ali todo embolado. Então o que que a gente vai fazer para resolver isso? Mas antes da gente continuar aqui, já falei no início do vídeo, vou falar aqui novamente para ajudar a fortalecer o canal. Quem não é inscrito, se inscreve, deixa aí seu comentário, compartilha com aquela pessoa que adora aí receber uma dica. Toda semana a gente tem dica nova aí no canal. Segue aí para mais dicas e acompanhar e não perder nenhum conteúdo. Então vamos aqui para a dica. Então o que a gente vai fazer? A gente vai pegar uma xuxinha de cabelo. Aquela xuxinha comum, mas tem que ser uma xuxinha que seja um pouquinho mais forte. E a gente vai colocar ela aqui, desta forma aqui, ó, na beirada. Não precisa colocar no meio. Coloca aqui, ó, até essa partezinha aqui dessa parte que vai abrir, ó. Até esse pedacinho aqui, ó. Quando a gente colocar ela aqui, o que ela vai fazer? Tem que ser uma xuxinha que esteja bem apertada. Ela vai pressionar ali e quando a gente tirar aqui, ó, a gente vai tirar um. Tá vendo? A gente vai tirar um. Então, não vai sair aquela quantidade, todas eles juntos de uma vez só, quando a gente puxa e sai. Ela vai sair um por um. Tá? Por quê? Porque a xuxinha tá pressionando aqui. Então, ele agarra ali, prende, e quando a gente for puxar, ele não deixa a gente puxar vários de uma vez só. Então, funciona muito aqui comigo, eu tô usando desde que eu aprendi, e eu tô gostando muito e eu vim compartilhar com vocês. Espero que vocês tenham gostado dessa dica. Me segue aí para não perder nenhum vídeo novo e para ter mais dicas como essa.